Pessoal, queria mostrar um defeito dessas lareiras de metal. Ela vem, algumas, como essa minha, vem com uma gradezinha, um ferro, que sustenta os tijolos refratários, né? E devido ao excesso de calor, o alumínio derreteu, né? E soltou essas grades. Então, agora eu vou ter que colocar um parafuso de ferro, né? Para que consiga sustentar esse tijolo refratário. Então é um dos defeitos aí para quem pensa em comprar uma lareira dessa. Mas ela esquenta muito bem, tá? A finalidade dela atinge.